E aí, galerinha, aqui para que o Kotaro Hitokiri para mais um vídeo para vocês. Eu vou trazer para vocês hoje uma build de espada larga. Essa espada aí que a gente tá com ela aí, ó. Então, vamos com a espada de gelo. Eu e o meu bichano, como sempre, tamo junto. Para quem nunca viu meus vídeos de Monster Hunter, vai aí no canal, vai ter uma lista de builds aí para vocês verem. Sempre tô aí atualizando algumas builds e renovando. Beleza, ainda estamos em época de Halloween, o evento. Então, vamos lá. Tá, nós estamos aí com 860 de gelo. Tá. Vamos lá. Pera aí. Estamos com basicão, gelo, tampão, evitar atordoamento, né? Reforço de vida sempre que é bom. Regeneração, aumento de regeneração, 30%. Curação de fraqueza, pra gente poder tirar aí. Aí mais ou menos aí nós vamos conseguir tirar 100%, tá, galerinha? Então aqui já tem 80%. Temos aí o principal que tem que ter nessa build, foco. Por que foco? Foco é na questão de vocês encher a espada mais rápido. Prolongador de poder para durar mais tempo a lâmina. Saque crítico, então eu tiro 100% de qualquer forma. Temos aqui o opcional, que é desempenho máximo para ganhar mais 20 ali. Então a gente consegue chegar até mais ou menos uns 1000 ali de dano. E bainha rápida também é opcional, tá? O ressuscitar é essencial, tá? Que ele ativado, ele reduz o consumo de vigor. Afiação rápida também é opcional, tá? Colecência também é opcional. Mas o principal mesmo é o foco prolongador de poder. Que vocês têm que ter. É indispensável para a espada larga. Vamos lá testar. Vamos ver se tem alguém fazendo essa bexiga. Bom, eu não me importo com os prêmios aqui. Me importo em ajudar. Tá, eu vou com essa build para vocês verem o desempenho dela. Bom, aqui não dá pra ver a galera. Vamos tomar, como sempre, aqui as nossas poções, né? Que é essencial. Aumentar a nossa defesa. Nosso ataque. Dar os plays, né? É sempre importante.
Tem que ajudar essa galerinha, né? Era um momento bom para poder. Eu peguei espada de gelo. Não é o ideal para esse monstro, porque a fraqueza dele é dragão, né? Mas como que é só uma demonstração de build, né? Para vocês verem o desempenho dela. E como eu sempre falo, galerinha, as builds são opcionais, tá? É, vocês montam da forma que vocês acharem melhor, o jeito que vocês usam. É, eu demonstro as minhas builds porque eu já tenho basicamente quase todas as gemas, tá? É, eu não sei exatamente quantas gemas tem no Monster Hunter, mas eu te digo que existe mais de 1000 gemas. É, então, tem muitas joias aí. Lembrando que quando a espada ela fica com o elemento de gelo mais reforçado, você tem mais ataque e mais gelo. Deixa eu ver quem é mais forte dessa sessão aqui. Ah, tem um cara forte aqui, ué. Respondendo SOS. É, tem uma turma forte. Tá, eu vou novamente. Não deu pra mostrar muita coisa. Depois nós vamos com um monstro específico que tem a fraqueza de gelo. Sim, eu vim pra ajudar, você sai? É, então tá. Ah, então... Thank you.
Vou usar a reação aqui. Pra reforçar ela. Beleza. Bora? Bora. É, a gente tá sofrendo um pouquinho de queda de FPS aí porque tá gravando, tá, galera? Então, é, isso já é esperado, tá? Isso. Vocês virem aí, ó. Olha lá, ela enche muito mais rápido com foco. Então, foco aqui é essencial. É indispensável. Isso. Valeu, Toshi. Beleza. Ah, tá vendo? O tempo que eu cheguei a fazer a... A estocada ali, de espada pra carregar,
Olha o tempo que ela vai durar, ó. Ela fica muito tempo. E isso porque é o prolongador de poder. O negócio, galerinha, não é só The Level no Monster Hunter, não. O negócio sempre vai ser, vai depender. Não é só da build, é do jeito que o cara joga. É, se você é adaptado com os combos, se você sabe desempenhar melhor com os combos. É, tem players aí que consegue, com espada lá, consegue fazer coisas incríveis aqui. Então é tudo questão de prática também. Isso, sei que você me ama, você. Seu sangue. Oh, carniça. Tem que se mexer na hora do tem. Boa. Olha lá, Tocha. Olha lá, ela já carrega, olha, já carregou, com poucos golpes. Lembrando aí que a sua arma também tem que estar arrumada, né? Eu foquei ela em elemento. Eu sou mais chegado em elemento do que ataque. Então eu foquei ela bastante em elemento, pra ter bastante elemento, ó. Que linda saída, viu? Que linda. Aí ele vem com a roubadeira. Ele é foda. Que não. Não. Não deu. Tempo deu. Sai. Não deu tempo. Mas dava pra sair. Se eu fosse um pouquinho mais rápido, dava pra sair. Oh. Fiquei sem vigor. Quanto? Aí.
Lembrando sempre tá curando os companheiros, ajudando, né? Que a gente também tem que ser suporte. É... outra coisa também, galerinha, quem quiser jogar comigo, é só ir lá, é só na Steam, tá? E buscar com a Kotaro Hitokiri, mesmo nome do canal aí, chama nós pra jogar e nós ajudamos, tanto os veteranos, iniciantes aí, ajudamos a montar build também, então, quem precisar de nós, só chamar. Vamos aqui pra isso também. Opa. Ó, curar os amigos. Opa. Correr. A esquiva tradicional, né? É... só me perdoem por estar um pouco enferrujado. Tem um tempo aí que eu tô sem jogar Monster Hunter, então eu tô meio... tomando uns couro aí. Beleza. Lembrando aí, galera, se tiver dando umas travadinhas aí, é porque a gente tá gravando, tá? O jogo normalmente não trava. Fazendo um teste com 4K, né? Ver como é que o canal vai responder aí. Thank you.
Uma das coisas que eu gosto muito no Monster Hunter é que é um jogo bem filtrado, sabe? Raramente você vê alguém aqui falando palavrão ou ofendendo outros players aí, ou até mesmo ofendendo mulheres também. É bem difícil. Eu gosto muito do Monster Hunter por causa disso, porque ele tem um respeito muito mútuo aqui, entendeu? Que vinha marota, né? Agora você sapecou bonito, hein? Socorro. Acabou o tempo. Tocha, agora eu e tu. Thank you.
Vamos lá, Tosh. Tu e eu, nós e tu. Tá, vamos contra os Inogre. Vamos, isso aí vai ficar mais difícil. Bom, como que a fraqueza dele é gelo, a gente tá com a arma específica, né? Deixar nosso largato, nossa montaria aí, levar nós até lá. Isso, vão correndo, desesperado. Cadê ele? O bom do Monster Hunter, galerinha, é que os servidores sempre tá cheio, galerinha. Então, sempre vocês vão achar play jogando, gente jogando, novatos, veteranos jogando. O jogo é muito bom. O jogo, ele tem infinitas possibilidades de vocês matar os monstros. Tem vários tipos de builds que vocês podem montar. Entendeu? Fora as mitagens, né, que vocês podem fazer, né? Mas o mais, eu acho que o mais interessante não é só campanha, mas é de você poder estar sempre melhorando, né? Melhorando. Lembrando que o Monster Hunter Rising vai ter campanha. Nós já estamos produzindo The Witcher.
tá? Build 3 canal. Aproveitar que vai lançar a segunda temporada da série, tá? Olha quanto tempo que eu bati no monstro e ainda tá carregado, ó. Tá vendo? Tudo porque é aquilo que eu falei com vocês. O negócio principal é vocês terem em mente o foco, prolongador de poder. Carniça. Gosta de pular. Isso. Nossa, cara, você pulou longe, hein? Nula fruta para tirar a fraqueza de raio que nós tomamos ali. Valeu. Aqui é concentração total, galera. Senão, morre fácil. Poxa, dá uma distração. Thank you.
Agora? Não deu tempo. Mas tá bom, tá bom. Lembrando sempre de usar no que cola pra tirar os efeitos negativos. Montei. Oh. Isso, joga. Dá pra ser sapo aqui, porque é sapo. Sai. Da mãe. Vai não. Quero ser aqui. Lembrando também, galerinha, que quando você tem um amigo ou se encontra alguns players, dependendo, você consegue fazer umas táticas até boas. Eu gosto sempre de jogar com estratégia, então eu gosto sempre de estar desempenhando aí na questão das fraquezas dos monstros, tentando sempre estar... sempre estando melhorando a build, nunca deixo a build do mesmo jeito, sempre tô procurando formas novas para melhorar ela, tá? Vamos no que cola para tirar fraqueza de raio, só temos 13, então isso fica acessível para ele deixar a gente todo lado, então. Por isso que estou usando bastante no que cola ali. Tá? Vem? É isso. Thank you.
E aí, Renato, sai fora. Saiu na hora exata, hein? Foi. Bom, então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi a minha build de gelo. É, eu considero ela mais forte, né? Das espadas largas que eu tenho. Então é isso aí. Não esqueça de comentar. Toca o sininho para receber notificações. E quem quiser jogar comigo, é só chamar nós aí na Steam. E é isso aí. Nossa, bichana. É isso aí, galerinha. Cantarou o Rito Kiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.